Venha construir com a gente um partido novo, você cearense, pernambucano e nordestino no geral. Venha trabalhar na construção de um partido que defende os princípios da família brasileira, os princípios cristãos. Você cearense em especial, você dos 187 municípios do estado do Ceará, entre em contato com a gente, entre em contato com o site do partido, www.partidocristão.com.br. Venha somar forças para mudar o jeito de fazer política nesse país. Some com a gente, vamos fazer um país melhor, uma família melhor, um Brasil melhor.